The Tapajós is a major tributary of the Amazon River, but it is also the name of a forest reserve and the home to over 1,000 families. I hitch a ride to this amazing place and learn how locals use new technology to share their lives. It is 6 a.m. when I get on the bus to Santarém. The temperature feels like 80 degrees already. I come here to meet Bob at the offices of the Health and Joy organization. He travels to river communities to teach mostly young people how to make videos for a community-based network on YouTube. Curious to see how it all works, I join his team on a 3-day trip to the Tapajós. Oi, seu Rony! The Tapajós forest is a region of about 2,000 square miles along the river. Some villages are reached within a couple of hours. Others can take up to 15 hours. Our boat comes to its first stop, and immediately our arrival gets documented, recorded by people with cell phones. Cell phones are donated and used as cameras because they're economical and easy to use. I'm invited to visit the tech center of the village, which is inside the radio station. This is like the community radio, and there they have solar energy, like charge things, get internet. Aí essa aqui é a casinha, né, da rádio, trabalhada por nós mesmos. Mas a tendência nossa, como agora está enchendo, a tendência nossa é acrescentar mais a casa, ou seja, aumentar mais ela, né? O que vocês gostam do projeto do vídeo na celular? Bom, nas comunidades, a gente tem muitas informações, muitas notícias, tem muita coisa boa que precisa ficar em padrão. Aí às vezes a gente vai esquecendo, e ficando aí não. Hoje já tem esses celulares, a gente já filma, né? Aí coloca na internet e aí já fica guardado. E quando a gente precisa para uma informação, mostrar para alguém, chega aí e já tá. Então... Situado na margem esquerda do Rio Tapajós, em frente às belas paisagens da nossa Amazônia, vivendo da cultura e tradição, lendas, vividas... Quem ouve a água? Todo mundo tem radizinho em casa ou tem um gol? Ela solta no ar. Aí tem as cornetas lá, aí a gente vem pra cá fazer a programação e ela sai no ar. Dizia qualquer mil quilômetro. Ah, legal. Como tu mexe aí? Como é que tu trabalha como técnico? Daí, esse daqui é um amplificador. Esse daqui vai pra corneta que vai sair pro ar. E vai tudo por comunidade. Eu sou o BOOKER. Isso, isso. Eu tô visitando lá no Nova York. É, beleza. Acho que é absurdo, né? I could spend the whole day here, but since we need to cover a few more places, we have to move along. And the fish was just caught, and we had to wait for them, for the fishermen to come back by boat. Our cook turns his cell phone on me,
and a few minutes later, my image is broadcasted in the village. Tem uma coisa em comum. O jeito que eles vivem é diferente, mas ao mesmo tempo é o mesmo. É o book? É. Aí quando ele falou book, eu pensava que era um livro, né? Uhum. Mas quando ele colocou já o português mais bom, né? É o book. Ele misturou, né? Livro com pessoa, né? Pois ele é um livro. É um livro como pessoa, né? É um livro ambulante. É.